Jurema. Como você não canta? Porque tão pouca gente
Levantou a mão que eu tenho que perguntar, quem aqui é um bandista? Nossa! Por quem não é nenhum dos três? Deve ser alguma outra coisa, né? Quem está vindo pela primeira vez neste terreiro? Quem é a primeira vez que vai na Umbanda? Eu vou acabar aqui no divulgatório. Quem vem de uma origem católica? É isso. Vocês sabem o que é ser bem-aventurado? Sabe o que é a boa-aventurança? Alguém saberia dizer? Alguém se arriscaria a dizer? Eu vou entender que ninguém sabe, então. O que é caótico, porque o Sermão da Montanha de Jesus é onde ele coloca 8 pilares para alcançar a felicidade celestial. A felicidade celestial é o ápice da experiência mística do indivíduo com Deus. Não há felicidade maior do que estar em Deus. É a felicidade plena, absoluta. É aquela felicidade que todo mundo busca instintivamente, nem precisa ter lucidez sobre isso, porque é um instinto do ser humano movimentar a sua vida em busca de felicidade. Muitas vezes ele confunde com alegria, mas ele está em busca da felicidade. Isso é a boa-aventurança. Boa-aventurança é sinônimo de felicidade espiritual, felicidade celestial, felicidade plena. E quando então Jesus diz bem-aventurado os que sofrem, ele quer dizer terá felicidade eterna aquele que sofre, os oprimidos, os não quer dizer que nós concordamos com isso, né? Com os pilares postos, por exemplo, só será bem-aventurado o que sofre quando ele superar o sofrimento. Quando ele aprender a lidar com o que machuca ele, e ele superar isso, ele enfrentar e superar isso por si. Não será bem-aventurado aquele que espera que Deus faça por ele. Porque ele terá a tendência de perder a fé se ele não entender que em algum momento, em nome da fé dele, ele fizer algo que mude o padrão de dor e de sofrimento. Então não será bem-aventurado, ou seja, não alcançará a felicidade aquele que sofre e encosta. Não será feliz em Deus aquele que lamenta, aquele que ao ser oprimido se acomoda. Eu diria de alguma forma que bem-aventurado é aquele que se revolta. Não quer dizer revolta aquele que é um arruaceiro. Não é isso, revolta. Isso é o que é, uma bagunça. Aquele que se rebela com o padrão, aquele que se rebela com o dogma, aquele que se rebela com o que estão querendo fazer crer. Todo mundo já ouviu dizer que homem não presta, não é? Isso é um problema quando alguém, uma mulher frustrada, fala para a filha, para a amiga, para a sobrinha, ó, cuidado, homem não presta.
Eu tenho uma amiga que eu convivo diariamente que ela tem essa ideia. Ou ela criou isso, ou alguém fez ela acreditar nisso. Nós somos programados o tempo todo para crer em coisas. Ou por nós mesmos, pelas situações, pelas frustrações, ou porque alguém mais frustrado colocou essa ideia na sua cabeça. A pessoa que é a mulher que acredita que o homem não vale nada, não presta, ele sempre vai te enganar, ele sempre vai te trair, ele sempre vai ser um sacana numa relação, por exemplo. Quando se tem essa crença, é isso que vai atrair mesmo. E quando se tem essa crença, é talvez por aí que bloqueia a passagem também. Então, se você crê que a sua dor é a sua salvação, será o motivo que garantirá a você a morada no céu? Então, que sofra mesmo. Que não sinta o prazer da superação. Que sofra num tanto que sangre. E que me leve à loucura. Porque eu penso que nessa concepção, a loucura da dor e do sofrimento deve ser essa a boa aventurança. A minha posição de sacerdote, na minha vida, há um compromisso meu, só meu, com a espiritualidade, com Deus, com os orixás e com os dias espirituais. Esse compromisso é realmente fazer coisas, proporcionar experiências às pessoas que estão à minha volta, que possa tocá-las de tal modo que elas despertem para um autoconhecimento, um crescimento, e desencadeia assim o processo de evolução na sua própria trajetória. Isso é muito difícil. É muito difícil. Porque você não estabelece isso na minha crença, na minha vivência, abrindo uma gira simplesmente, tocando o tambor e vindo espírito falar com as pessoas. Você sabe o que é honestidade? Todo mundo imagina o que é honestidade. De alguma forma, eu imagino que se eu perguntar quem é que é honesto, todo mundo vai levantar a mão. Todo mundo se julga honesto. Acredito que as pessoas são, na maior parte das vezes, honestas, mas há partes que não são honestas. Por exemplo, o que te move até aqui hoje, honestamente? É uma experiência espiritual? É uma busca espiritual? É comungar de um caminho de fé? Ou é tentar, de alguma forma, no terreiro de macumba, junto com os espíritos, resolver um problema que te acomete aí imediatamente? Eu sei que entre vocês há uma mescla disso tudo, há uma mistura disso tudo. Agora, honestamente, eu preciso dizer que o que eu posso fazer, o que todos nós que estamos aqui dentro podemos fazer, é ao estar aqui comungando, fazendo o nosso rito e o nosso culto de fé, é de alguma maneira acreditar que o que estamos fazendo pode mudar suas vidas. Mas há algo que eu não acredito. Eu não acredito que o petitório mude a vida de alguém. Nunca ninguém me convenceu disso. E nesses 21 anos de Umbanda, eu nunca encontrei uma história explicasse isso. Eu conheci a Umbanda muito novo, muito jovem,
13 anos para 14 anos, e foi muito profundo esse contato com a religião, com os espíritos e com a mediunidade latente naquele momento. E essa experiência mística de ter contato com um espírito que naquele momento desconstrói tudo que eu tinha de crença. Eu vinha de uma, naquele momento, de uma experiência e de uma convicção protestante evangélica. Então eu estava num antagonismo total daquilo que eu vivia naquele momento. Mas ao ter o contato, e como é físico, é mediúnico, não dá para negar, então algumas ideias que eu tinha de Deus, de vida, de existência, foram por terra no primeiro contato com a Umbanda. O fato é que aquilo foi tão profundo e tão tocante e tão transformador que eu estou aqui. Desde então eu estou na Umbanda. Eu respiro e vivo essa convicção de fé. Agora, eu não sou hoje o que era 20 anos atrás, eu não sou hoje nem o que eu era ontem. Porque a experiência dentro da Umbanda nos ensina que não somos algo pronto e não estaremos prontos nunca. Ensina que o movimento e a transformação constante é o que define se realmente essa experiência é eficiente na sua trajetória. Existe uma característica na Umbanda que talvez movimenta quem está chegando pela primeira vez, equivocadamente talvez, de acreditar que nesse tal lugar de Umbanda os espíritos fazem o que a gente pede lá. Aqueles que, em nome da suposta ideia de estarmos fazendo caridade aqui, então eu vou lá, vou ficar pedindo as coisas. Eu, honestamente, eu preciso confessar que eu, por muitas vezes, me esforcei em desenvolver discursos mais tocantes. Eu gostaria de falar coisas assim de Deus, de espírito, numa atmosfera mais fantasiosa, que pudesse envolver naquilo que cada um quer ouvir, e trazer um conforto, um acolhimento de, nossa, tudo vai se resolver. Eu não consigo. Isso me suporta emocionado. Tem pessoas que conseguem falar chorando, eu não travo, não consigo me comunicar. Eu estou muito emocionado porque eu levo muito a sério isso. E eu realmente me dedico todos os dias, o dia inteiro a isso. E a motivação é que um dia, é porque um dia isso muda
mudou a minha vida. E muda a minha vida todos os dias. A motivação é que, movido pelo amor, pela gratidão, de viver o que eu vivo e vivi desde o primeiro contato com a Umbanda, é de que de alguma maneira as pessoas possam viver isso também. Então, o que me causa inquietações, incômodas, é qual é o tom em que eu possa dizer e fazer que seja assimilado. Você pode ir em vários lugares com denominação de Umbanda e ver vários tipos de perspectiva. Particularmente, eu não acredito na eficiência. Eu vivi várias outras formas de fazer Umbanda. E essa Umbanda de pronto-socorro espiritual, pronto-atendimento espiritual, você chega do jeito que chega e estão aqui para ajudar. Os espíritos estão aqui para ajudar. Mas só será eficiente a ajuda deles se você entender o que você está fazendo aqui. Se você entender o que motiva eles estarem aqui. Se você entender o que motiva essas pessoas que estão de branco aqui dentro, estar aqui. Se você está ausente desse entendimento, você não está compreendendo isso daqui, não vai ter eficiência. Você pode até passar pela experiência de um fenômeno. Está acontecendo alguma coisa aí. Vê aqui um espírito, ele te descarrega, ele tira uma carga negativa de você, ele te dá uma vela para você acender, e de repente, daqui uns dois, você sente que deu uma aliviada, deu uma carga, e fala, nossa, esse negócio de uma bomba é legal. Esse negócio de lá, falar com os espíritos, descarregar é legal, agora se tu carrega de novo, eu volto. Só que isso não é caridade, e você está longe de viver a boa-aventurança, de alcançar uma graça. Porque eu só entendo uma vida produtiva, eficiente, se você tiver consciência, lucidez da vida. E você não faz isso, você não reflete sobre ela, sobre as suas ações, sobre a sua realidade, por que você está do jeito que está, por que você está num ponto de lamentação que você se encontra, você se colocou, você constituiu, e que agora isso também pouco importa, a sua lamentação não interessa. Porque talvez você seja movido pela dor, pela motivação na lamentação. É tanta lamentação que você saiu de sua casa 8 horas da noite, 7 e meia da noite, para vir no terreiro lamentar mais um pouco. Talvez a forma como você se comunica com Deus é de lamentação. Deus, como eu sofro, me ajude, me pega na mão, vai na frente. E você não percebe que isso que você crê, ou que fizeram você crer, essa ideia que você tem de como pode ser a sua relação com a vida, com Deus, essa coisa infantil da criança amedrontada o tempo todo, pedindo colo o tempo todo, é o que justamente te coloca nessa angústia, te coloca
nesse sofrimento, te coloca nessa insatisfação. Porque você não cresce quando se trata de espiritualidade, quando se trata de Deus, de fé, de religião. Você parou no jardim de infância. Você continua se relacionando com Deus, pedindo, lamentando, chorando, sofrendo. Caridade só é, de fato, ela só se estabelece quando o que você faz altera o curso de alguém positivamente. Não importa o que, mas aquilo que você faz realmente toca a vida de alguém positivamente. Não é caridade o que pretendemos fazer aqui, porque não nos interessa o que você traz. Aqui estamos para comungar, para nos relacionar com o sagrado e que mais uma vez a graça, a oportunidade de, junto com os espíritos, bailar com o sagrado, com Deus, com os orixás. Eles, esses espíritos benevolentes, que são mestres espirituais, eles se deslocam de onde quer que venham, por amor e caridade. Eles, sim, estão entre nós, porque há uma motivação neles de alterar o curso de nós todos. Alterar positivamente o curso das nossas vidas. E eles têm mais ferramentas do que a gente imagina para isso. Então, quando eu saio de casa uma segunda-feira e venho para cá, honestamente, há uma intenção profunda de criar condição para que todos nós que estamos aqui tenhamos uma experiência grandiosa e mística com Deus. Porque não é o petitório que resolverá, mas é você sacar, é você acender a consciência. Então, o que eu quero dizer é que não há regra para isso acontecer e que não vai rolar, de fato, eficiência qualquer em pressupor que, ao conversar com o Espírito, as coisas vão mudar. Se o que ele tem para te dizer, você não estiver aberto para assimilar. Se o que ele tem para te entregar, invisivelmente, você não estiver aberto para absorver. Eu sei que há pessoas de fé, de uma fé que não exige reflexão. Né? O que é a fé que não exige reflexão? Não, eu acendi a vela, vai tudo acontecer. Bicho, eu falei, ó, tu acabou agora? Entreguei, né? Entreguei para a mão de Deus, joguei para o universo, enfim. Eu não consigo. E não me acho com menos fé por isso. Mas eu só posso acreditar aquilo que eu sou prova viva. Eu sou prova viva na minha vida, e só na minha. E na minha vida eu entendo que eu tenho uma experiência de progressão, de boa-aventurança. Eu sou feliz. Eu vivo em paz.
mas porque há um esforço muito grande para isso. Há um esforço em assimilar o que essa espiritualidade tem a nos ensinar e pôr em prática isso. E não é de vez em quando, é a todo instante. Então não importa qual é o caminho de fé, não importa se você é católico, se você é espírita, se você é evangélico, se você não é nada, ou se por acaso você é um bandista. O fato é que só há efetividade se você exerce um caminho de fé. Se você quer, através da religião, alcançar algo que seja alcançar a si mesmo, que seja se encontrar, porque você precisa se alinhar com a sua consciência, seu coração, seu corpo e, portanto, o seu espírito. Se você negligencia isso, você suspende isso, você está ausente de uma vida. Provavelmente você está pego por alguma fantasia. Você pode crer do jeito que você quiser, o que você quiser, ninguém pode mudar isso. O que eu posso dizer é que aqui, nesse ambiente, eu só acredito e eu faço o grupo interno entender que não há bênção, não há luz, não há realização, não há axé, se não houver esforço, se não houver reflexão, se não houver ação. Então, quando a gira acaba, começa algo. Quando o guia sobe, o que fica é o início da semana. Então não entregamos nada para eles, na mão deles, para eles resolverem. Porque aqui estamos para acolher e não para entregar. Estamos aqui para ser honesto e entender a honestidade do que cabe a eles. E por fim, a busca, o movimento do homem, do indivíduo a uma espiritualidade de forma instintiva que seja, quando ele se relaciona com o sagrado, com o ser supremo, Deus, Olorum, Zambi, Alá, o que quer que seja o nome que você queira usar, é preciso entender e sentir que a oração, como diria Gandhi, é um anseio da alma. E não um pergaminho de lamentações. De mimimi, de dodói. A busca do indivíduo na relação com o sagrado precisa se sentir o que realmente ele busca. Por que ele vai orar? Por que você quer falar com Deus? É um anseio, é uma busca. Tem que ser profundo. Estou sofrendo e não consigo cessar essa dor. Então, se você entende que em Deus pode estar a resposta, pode estar a inspiração, então você busca isso profundamente. E
que não. É uma diferença entre, por exemplo, Deus, eu sofro e não entendo como posso cessar isso. Como eu posso entender isso? E silencia. É diferente. Deus, estou aqui sofrendo e peço que arranque de mim essa dor. Aí você faz várias simpatias, você, né, a hora que você vê, 3 meses depois a dor diminui, você fala, nossa, deu certo. Claro que o tempo vai resolvendo as coisas, né? Então Deus não é muleta. Espiritualidade não é isso. Há pessoas religiosas vazias de espiritualidade, distante de despertar espiritual. Há templos, igrejas, religiões vazias de espiritualidade. Há pessoas que não seguem nenhuma religião, estão profundamente espiritualizadas. Então, o que cura, o que ilumina, o que direciona, não é religião. A religião deveria ser o caminho, o ambiente propulsor da espiritualidade. Nem sempre é. Então, eu quero dizer que quando você vai num lugar de Umbanda, por exemplo, e que a proposta é um mero pronto atendimento sem nenhum tipo de chave para você se encontrar, não há espiritualidade ali em proposta. Quando você vai num ambiente religioso que te estimula a desafiar a Deus, dá o que você tem ali na hora para poder desafiar a Deus e Deus poder te provar que Ele existe, não há espiritualidade. Quando dizem para você fazer uma receitinha para alcançar um objetivo maior, não há espiritualidade. Porque espiritualidade acontece quando você está desperto e uno consigo e em Deus. E há um esforço real, honesto da sua parte em fazer valer isso. Então, se eu digo, se você quer mudar a sua vida, então encontre um caminho de fé, não importa qual seja, mas que ele te toque. Não vai atrás de promessa. Quando houver promessa, há uma mentira. Encontre um caminho que toque você profundamente, que te dê um sentido, te dê resposta, que naquele ambiente, naquela ideia, o que tem a ser dito ali faz sentido para você, dá sentido à sua vida, justifica você sair da sua casa. Só isso pode ser eficiente, porque nesse ambiente, nesse caminho, o que quer que seja, se ele estimula em você o melhor de você e te dá sentido, você encontrou o caminho para despertar a sua espiritualidade. Significa que você encontrou a chance de tornar-se mais lúcido e viver sob o controle da sua vida. Você com as rédeas da sua vida.
e não mais esperando do outro, dos outros, do celeste, do que seja, controlar sua vida como se você fosse marionete. Então, ok, vamos abrir a gira, vai vir os espíritos aqui que se manifestam falando, somos os baianos de Aruanda. Ok. Mas terá sido uma perda de tempo de todos nós se esse contato for para falar, por exemplo, eu preciso de um emprego, eu preciso subir de cargo, eu preciso de um namorado, de uma namorada, eu preciso me separar, eu preciso... Se o que você tem para falar com Deus, porque estes são emissários de Deus, quando você fala com uma entidade incorporada, você está falando com Deus. Se o que, tudo que você tem para falar com Deus, é que você precisa de um emprego, um toque de mágica, através de uma vela, de uma mironga, se é isso que você tem para falar com Deus, se o melhor de você para se apresentar para Deus é isso, desculpa, está tudo errado. Mas então, essa foi a minha motivação aqui hoje. Como eu faço? Você tem a chance de mais uns minutos pensar qual é o seu anseio maior. Porque o problema não é o desemprego ou o emprego, que você está infeliz, a pessoa que está com você, a pessoa que não está com você, enfim. Dá até preguiça essas coisas. Não é isso, é você. Se há uma lamentação, o problema é você. Então entenda isso. Porque num sonho utópico, nós gostaríamos que todo mundo tivesse esse desdobramento de consciência, de acender a luz interior, acender a consciência e ver que a bênção, a graça maior, a boa-aventurança é começar a se entender, se conhecer e viver em paz consigo. Mas isso não é tão simples, nem é possível assim facilmente. Então, é um caminho, você precisa trilhar um caminho. Encontre um caminho que você possa trilhar. É isso. Uma boa noite a todos. Bom trabalho ao grupo. Saravá Congá. Divino Criador Ouro, estamos unidos em vosso nome, pedindo a vós, Divino Criador, nos abençoe nesta noite, nos concedendo a permissão da realização dos nossos trabalhos, na manifestação e comando da corrente dos baianos, Senhor Zé da Peixeira, na força e plantação de nosso Pai Oxalá, nossa Divina Mãe Iansã, que todos presentes, encarnados e encarnados, sejam plantados, acolhidos e abençoados por este axé. Rogamos por aqueles que não puderam estar entre nós essa noite, nossos lares, nossos familiares, nossos entes queridos. Pedimos que abençoe e ilumine o nosso caminho, o nosso trabalho, as nossas relações,
Que nessa ocasião tenhamos a oportunidade de expandir mais a nossa consciência e nossa lucidez, para que possamos superar as nossas limitações, as nossas dificuldades, enfrentar os nossos medos, desencadear uma oportuna experiência de realização a partir de nossas ações mais assertivas e alinhadas ao bom senso, à ética, à honestidade, à verdade, para que desta maneira possamos, cada qual, encontrar a experiência de boa aventurança em sua trajetória. Divino Criador, faça de nós instrumentos de vosso amor e vontade, em vosso nome, em nome das sete de banda que nos deixás, dou por aberto os nossos trabalhos. Abra nossa gira com Deus e Nossa Senhora. Eu abro a nossa gira. Thank you.
glória tem, eu vou mandar buscar. O lampião divino se adora, para glória. Por nós, como por baixo, de uma maneira cair. Por nós, como por baixo.